A decisão é quinta-feira para o Grêmio, mas tem jogador que não estará à disposição. E aproveitando justamente o fim da temporada, Kahneman finalmente vai operar. Nós vamos falar sobre isso e sobre o esforço que o Grêmio faz para ter um estádio cheio, para contar com você, torcedor, naquele que pode ser o jogo que salvará o tricolor do descenso. Fala galera, tudo certo com vocês? Chegando aqui a dupla para destacarmos o Grêmio. Eu sou o Matheus Dávila. Nós vamos juntos nessa com o Diário do Grêmio KTO, cara. Aquilo que rolou. Aquilo que interessa do dia, aquilo que está por vir, passa por aqui então. Deixa o teu like, compartilha o vídeo, te inscreve no canal e vem fazer parte do a dupla, cara. Vem fazer parte do a dupla. Aproveita e passa na KTO, já dá aquela observada, a última rodada do Brasileirão tá chegando. Tem os jogos da Champions League, tem os jogos da Europa, tem tudo. Tudo que você quiser lá na KTO para brincar, é a casa de apostas do a dupla. Pode ser a sua também. Usa o cupom a dupla. Vamos falar do tricolor, vamos falar do Grêmio, porque a terça-feira ela foi importante, movimentada nos bastidores e de definições, tá? Quinta-feira tem jogo, jogo contra a equipe do Atlético Mineiro, partida fundamental aí na vida do Grêmio. Nós estamos acompanhando as informações. O Corinthians pode preservar alguns jogadores. O Atlético Mineiro está se preparando para esse jogo. Nós traremos com riqueza de detalhes nas próximas horas. Quando as coisas começarem a se desenhar de uma forma mais clara, quando deixar de ser uma especulação, estará aqui numa dupla. Estamos combinado assim? Até lá, vamos trabalhar com os fatos, até para não levantar um temor maior do que o necessário. Né? Esses jogos aí estão despertando grandes expectativas, uma ansiedade muito grande. Então, vamos trabalhar com as informações. Enquanto isso, eu digo o seguinte: o nosso colega Jeremias Werneck, que está aqui no YouTube também, Publicou a informação de que Kahneman passará por cirurgia na quarta-feira. E eu confirmei essa história. Kahneman vai ser operado na quarta-feira. E qual é a promessa, tá? Que o problema no quadril seja curado. Kahneman tem um problema crônico no quadril que prejudicou ele durante toda a temporada de 2021. Ele teve grandes dificuldades físicas para se afirmar, chegou a perder muitos jogos. A reta final do Kahneman, você pode pensar, pô, mas o Kahneman tava sendo titular. Ele não superou... Cara, quem vai no estádio... E nós temos essa possibilidade... Em todas as partidas... Percebe que o Kahneman joga com dor... Ele bota a mão... Ele faz pequenos movimentos... Ele tem dificuldades para treinar no dia a dia... Então assim... O fim de ano do Kahneman foi muito na base do sacrifício e esse é um mérito que ninguém pode tirar do Kahneman. Você pode até achar que ele não rende mais o que rendia, que ele já não é mais o mesmo cara. Eu tô falando isso porque tem gente que, que diz e eu tô dizendo que até uma opinião justa você pode pensar. O que você precisa ponderar é que ele vem num período de sacrifício e essa cirurgia é para corrigir o problema. Kahneman vai passar quatro meses em recuperação, ou seja, para agora. Volta em abril. Kahneman vai voltar lá por abril. Problemão pro Grêmio? Claro que sim. Mas a promessa é que quando voltar, estará zero bala, cara. Vai estar tá 100% pronto para jogar, à disposição e no melhor estilo Walter Kahneman. Uma boa notícia, né? É uma boa notícia. Precisa da cirurgia, não tem como fugir. Ele já fugiu por muito tempo. Poderia ter feito isso no ano passado. Preferiu um tratamento diferente, tentou evitar e aí deu no que deu. Então assim. Cirurgia no Walter Kahn. O Grêmio também espera, e foi uma ação da quarta-feira, uma vitória aí nos bastidores, um grande público para a Arena nesta quinta-feira. O Grêmio espera um grande público. Por que não 40 mil? Por que não 40 mil? Você precisa fazer a sua parte. O Grêmio conseguiu os descontos junto à Arena Porto Alegrense. Não sócio paga 20, 30 ou 90 reais. 20 ali na Superior, 30 na Gramado, e na Gold de reais. Essa é a divulgação dos preços. Para não sócios, o sócio só precisa fazer o check-in e entra de graça. Não tem desculpa, cara. É o jogo mais importante, é o último da temporada, é para salvar o Grêmio. Ah, mas o Galo Mineiro, não... cara, o Galo Mineiro não interessa o time que eles vão colocar, o Grêmio precisa ganhar. E aí tem que torcer para os outros, claro, mas precisa fazer o seu papel. Já pensou? Já pensou que o Corinthians pode vencer, que o Fortaleza pode vencer e que o Grêmio não vença? Aí é duro, né? Aí seria duro, por isso que você tem que apoiar o Grêmio e está lá. A terça-feira reservou também a divulgação da arbitragem para o jogo contra o Atlético Mineiro apita o Rafael Claus árbitro que a gente conhece, um árbitro aí que tem a sua trajetória, tem a sua história, gabaritado. Então, Rafael Klaus é o apitador. Sobre Mala Branca, tá? Que é um assunto que tem sido bastante comentado. Oficialmente, evidentemente, o Grêmio não. O Grêmio não comenta. Diz que não vai ter, que não vai ter nenhum incentivo. É o papel do Grêmio, o Grêmio não pode comentar isso. Se houver, vai haver ali no bastidor, empresários e tal, mas oficialmente, institucionalmente, ninguém conversa com isso, nem mesmo em OFF, tá? Mas a gente sabe que isso é do jogo, faz parte do espetáculo, é pagar para vencer, não é para perder. E aí não é ilegal. E eu fecho dizendo que teve trabalho. Nesta terça-feira, a quarta reserva, a última atividade. Olho no time que vai ter modificações. Rua e Rodrigues no sistema defensivo e Douglas Costa voltando. Rua e Rodrigues entram porque Jeromeu e Cânima estão suspensos. E o Douglas Costa entra na vaga do Jonathan Roberts porque ele e Douglas volta de suspensão. Tá confiante, cara? Vai no jogo? Eu quero saber se você vai no jogo. Comenta aqui embaixo, dá o teu palpite também se escreva porque a gente lê tudo. Te inscreve no canal, ativa as notificações, deixa o teu like e vem fazer parte do a dupla. Estamos esperando por vocês. A gente se vê. Tchau, tchau.